Balada de caça de Reading. Ele despira a túnica vermelha, mas sangue púrpura encarnado, sangue e vinho, as mãos lhe lutejavam quando o viram alucinado, junto ao leito dela, seu amor, seu pobre amor, apunhalado. E andando entre os mais era cinzento, o traje velho que vestia, usava um gorro às listas e o seu passo ligeiro e alegre parecia. Porém, eu nunca vi homem que olhasse tão pensativo à luz do dia. Jamais, jamais vi homem contemplar com tão profundo sentimento essa breve, essa estreita faixa azul que os presos chamam firmamento, e as nuvens brancas, as velas cor de prata, vogando no ar, flutuando ao vento. Eu, como as outras almas angustiadas e andando no pátio separado a cismar qual o crime, grave ou leve, porque o teriam condenado. Quando alguém sussurrou atrás de mim, vão pendurar esse coitado. Jesus! As próprias grades da prisão rodam de súbito em delírio. Pesa o céu sobre mim qual elmo de aço que o sol inflama, ardente sírio, e a minha alma as mágoas despassadas esquece ao ouvido ao seu martírio. Eu soube então a ideia lacerante que o atormenta, e o faz correr, e o faz olhar tristonho o céu radiante, radiante alheio ao seu sofrer. Ele matou aquela que adorava. Por isso, e por causa disso, vai morrer. No entanto, ouvi, cada um mata o que adora, o seu amor, o seu ideal, uns com uma palavra de lisonja, outros com um frio olhar brutal. O covarde assassina dando um beijo, o bravo mata com punhal. Uns matam o amor velho, outros jovens quando o amor finda, o amor começa. Matam-nos alguns com a mão de ouro, outros com a mão de carne, a mão possessa. E os mais bondosos apunhalam, que a morte assim vem mais depressa. Uns vendem, outros compram, uns amam pouco, outros o amor dura mais, uns enterram-nos aos ais, vertendo pranto, outros sem pranto e sem ais. Todo homem mata o amor, porém nem sempre as sortes são iguais. Nem sempre ele padece morte infame por um dia trágico e baço, o capuz na cabeça e na garganta a corda fria horre de laço, nem fica a balançar do alto de um poste, soltos os pés e as mãos no espaço. Nem vai sentar-se entre os homens silenciosos que estão imóveis de vigia, ou procure rezar, ou chore, triste em amaríssima agonia. A sua vida é presa da prisão. Não a roube ele algum dia. Nem vê ao despertar sombras estranhas cruzando a sua úmida cela, o capelão de branco e vacilante, mais o xerife atroz que o vela, e o diretor de luto como a sorte, a face pálida amarela, entende erguer-se arrebatadamente, vestir roupas de prisão, enquanto algum doutor boçal espia a mais ligeira contusão com o tic-tac ao estilo do seu relógio a martelar-lhe o coração. Nem vai sentir fogosa na garganta uma secura e inimitável antes que o algoz soturno abrindo a porta, hirto, envolutado e inexorável. O ato com 3 correias para que nunca sofra mais sede, o insaciável. Nem tem de ouvir o curvado ofício fúnebre, nem pensando ainda que morreu, contemplará transindo absorto o próprio caixão, entrando lento no seu anto de desconforto,
nem por teto de vidro enxergará o dia à luz tênue e fugaz, nem a Deus rogará com os lábios secos breve agonia, sono e paz, nem sentirá na sua face trêmula o beijo torpe de Caifás. 6 semanas inteiras ele andou, com a veste usada que trazia. Tinha um gorro de listas e o seu passo ligeiro e alegre parecia. Porém, nunca vi homem que olhasse tão pensativo à luz do dia. Jamais vi homem contemplar com tão profundo sentimento essa estreita faixa azul que os presos chamam firmamento, e as nuvens esgarçadas no horizonte, flocos de espuma errando ao vento. Não te retorcia as mãos tal como alguns, ideia curta e almada ouçã, que ousam crer, mesmo em negro desespero, numa quimera estulta e vã. Ele fitava calmo a luz da aurora, sorvendo o ar puro da manhã. Não retorcia as mãos e não chorava, nem lamentava o seu inferno, e apenas bebendo o ar, um bálsamo bom, bálsamo eterno, abria os lábios e bebia o sol, como uma taça de falerno. E eu, e todos os mais, nós que penávamos noutro pátio separado, esquecemos de pronto as nossas faltas, a nossa sorte, o nosso fado, para seguir com o olhar da sombra esse homem que é entre nós, ser enforcado. E era estranho que o víssemos andando tão leve e alegre parecia, e era estranho que o víssemos fitando tão pensativo à luz do dia, e era estranho lembrar que ele a sua dívida de tal maneira pagaria. Tem lindas folhas o álamo e o carvalho, que em maio brotam viridentes. Mas é medonha a força a árvore negra, raiz mordida de serpentes e verde ou seca, morre o condenado sem lhe avistar frouxos pendentes. É para o céu, para o azulado empírio, que o anseio humano se levanta, mas quem do alto da forca atado a um laço, com a corda presa na garganta, ergue o seu turvo olhar ao firmamento, quando o carrasco se adianta, dançar ao som de um violino, eleva a vida, é bela e belo amor, dançar ao som de flautas e alaúdes, é raro e fino e embalador, mas é horrível no ar com os pés ligeiros, dançar no último estertor. Curiosamente, mudos consternados, vigiávamos dia a dia, pensando que talvez nosso destino igual ao dele acabaria, pois ninguém sabe que horroroso inferno a sorte bárbara nos guia. Por fim, deixei de vê-lo entre os mais presos, sempre sozinho, vagamundo. Soube então que o levaram, que jazia em negro cárcere profundo, e que eu jamais de novo enxergaria neste belo, divino mundo. 2 navios perdidos que se cruzam, em ruim paragem tormentosa, nós cruzamos mudos, sem um gesto, uma atitude silenciosa, pois de dia nos vimos, não de noite, e a luz é casta, é vergonhosa. Muros de uma prisão que nos circundam, éramos réus por nossos danos. Deus e o seu mundo inexoravelmente nos repeliam desumanos, e sinistra armadilha do pecado nos seduziu por seus enganos. É um forte o pátio dos endividados,
Muralhas frias, pedra dura, lá passeava ele no ar, sobre o céu plúmbeo, entre dois guardas de clausura, temerosos que o preso lhe morresse de qualquer morte prematura. Ou sentava-se por esses que à sua dor sempre ficavam de vigia, quer de joelhos rezasse, quer se erguesse para chorar a sua agonia, não fosse ele roubar-lhes uma vida que só à forca pertencia. O diretor timbrava em executar a letra do regulamento. Para o doutor a morte é em ciência um banal acontecimento. 2 vezes por dia o capelão deixava um opúsculo ao detento. 2 vezes por dia ele fumava o cachimbo, bebia um trago, sentia a alma valente e sem lugar para o pavor, o medo aziago, e dizia esperar, ânimo alegre, que o carrasco, o sinistro afago. Mas nenhum guarda nunca perguntou a razão deste estranho gosto. Ó guardas da cadeia, quem por sorte ocupa esse posto, deve trazer nos lábios um cadeado e andar de máscara no rosto, pois de outra forma se comoveria. Tentaria uma frase amena, mas no anto dos homicidas que diria caridade a voz serena. Que palavra de alívio ela traria à sua alma irmã nessa gena. Cadenciados, murchando em volta do pátio, nós somos loucos sem parada. Que importa? Bem saberemos que Satã é o general desta brigada. Lenta, arrastada aos pés, cabelo curto, lá vem alegre mascarada. Desfiamos cordas alcatroadas, rijas, unhas gastas, dedos sangrentos. Esfregamos o chão, limpamos portas e metais claros, espelhando-se, enxaguamos aos turnos o assoalhado, batendo baldes barulhentos. Cozemos sacos e quebramos pedras, furamos tábuas com uma pua. Tirem marmitas, cantos misturem, gira o moinho, a gente sua, mas dentro da nossa alma um terror mudo, um terror grande se insinua. Por isso os dias correm lentos como vagas rolando com sargazos, e nós esquecemos do destino que os homens vis prendem em seus laços. Quando ao vir o trabalho um dia vemos uma cova ante os nossos passos. Boca amarela e rude, ela bradava por uma vítima. Feroz, terra hostil, pedia sangue ao pátio. Pedia sangue em voz alta. Logo vimos que a um perde a aurora iria à forca um dentro de nós. Recolhendo-nos a alma atenta à morte, a sorte e o medo infinidade, o algoz passou o seu pequeno saco na treva aos passos arrastando, e cada qual na tumba numerada se enfiou trêmulo e cismando. Nos longos corredores dessa noite a sombra e o medo eram juntos. Por entre o ferro e o passos se sentiam sem som furtivos desconjuntos, e por fora irados espiavam faces macabras de defuntos. Ele dormia calmo, como quem dorme em abril numa clareira. Os que de noite de sono vigiam não sabiam de que maneira podia alguém dormir tão sossegado e com carrasco à cabeceira. Não há, porém, repouso quando choram os que vertem para pranto. Assim nós, criminosos, nos velamos, noite sem fim, horror e espanto. E a angústia alheia, a dor, nos estendeu sobre as almas como um manto. Ai do pecado de outrem, como é duna!
como é terrível a expiação. Ai! Com o gládio do mal envenenado virando o nosso coração que lágrimas de fogo, não choramos pelo crime daquele irmão com sapatos de feltro às nossas portas. Passam mudos os rondantes e viam surpreendidos pelas frestas formas humanas vacilantes, estranhavam porque é que iriam preces esses que nunca oraram dantes. Loucos! Velando o morto, nós rezamos, ajoelhados, fitando o céu. A escuridão da noite parecia que essa negra, o negro véu, e era esponja embebida em vinho amargo, o remorso, cada réu. Cantaram galos rubros e cinzentos, sem que rompesse o dia após tortuosas formas tétricas, nas celas que traziam de horror atroz, e os espíritos maus da noite morta riam pulando em frente a nós. E rápidos giravam, deslizavam, como videntes na neblina, imitavam a lua acontecendo-se em pose grácil, feminina, e passos nobres de elegância odiosa chegavam outros em surdina, alegres, dejeitando as mãos dadas, entre de súbito em ciranda rodopiam fantasmas em delírio, numa grotesca sarabanda e caricatos fazem arabescos com o vento na areia branda, com piruetas gentis de marionetas leves, levíssimas, bailavam, eram estridentes a música do medo com que seu baile acompanhavam. E para despertar na cova dos mortos, alto, bem alto, eles cantavam. Oh, diziam, o mundo é largo, a viagem para os trópicos, a enfadonha, jogar os dados uma ou duas vezes, é bom tom, gente bisonha, mas ai, perde quem joga, com o pecado na oculta casa da vergonha. Não eram sombras vãs, esses fantoches, volteando em doida alacridade, para nós, vidas presas na prisão, pés escolhidos sem liberdade, eram, Senhor do céu, estes bem vivos e desecrando a fialdade. Sempre ao redor vacilavam, contorcendo-se. Alguns giravam com os seus pares, outros subiam ágeis as escadas em atitudes singulares. E outros arremedavam nossas preces, rindo a zombar, fazendo esgares. Gemia o vento da manhã lá fora, mas à noite, sem arrebol, o seu tiar gigante ainda descia da treva ao fúnebre lençol, e nós, a orar, sofríamos temendo a justiça clara do sol. Gemia o vento em volta das muralhas do úmido cárcere infernal, e o tempo, enfim, moveu-se, como roda de aço girar no vendaval, o vento soluçante, que fizemos para ter senescal. Por fim, a sombra amarga da janela, ferros cruzados em xadrez, ante o meu catre na parede branca, foi surgindo com timidez. Vi que a aurora de Deus tremendamente romper algures outra vez. Varremos! Às 6 horas, nossos quartos, e às 7, em pesadelo, um bater de asas forte em os ares, passou um trágico arrepio. Era o Senhor da Morte que chegava em frio hálito de gelo, e não chegou pomposo em corcel branco, manto de rei, de arminho e penas, bastam à forca uns metros só de esparto e uma tábua das mais pequenas. Para o trabalho oculto, o arauto veio com a corda da desonra apenas. Éramos com quem um brejo escuro, o tatear trêmulo avança,
Já tínhamos ânimo de orar, nem de entrever a paz e a bonança. Morrera dentro de nós alguma coisa, morrera em nós, nossa esperança. Justiça dos homens firmemente segue a sua arremetida. Implacável, severa, vai levando o forte e o fraco de vencida. Um calcanhar de ferro esmaga o forte. A monstruosa, parrecida. O toque das 8 horas aguardamos. Cheios de sede, ardor aflito, pois o toque das 8 é o destino com que se nasceu o homem maldito, e o destino usa sempre a mesma corda para o justo e para o precito. Só tínhamos sentados que esperar por esse toque ameaçador, pedras soltas não vale abandonar. Era sem fim nosso torpor, mas agitando o coração batia como andamento no tambor. Súbito na prisão bate o relógio, o som pelo ar vibra o espantoso e um gemido de dor, de desespero, ecoa lúgubre, frondoso. Qual grito que lança um Paulo a boca negra de um leproso, com quem no cristal claro de um sonho vê a tragédia apavorante, assim vimos a corda gordurosa balançar no poste infamante e ouvimos a oração que no nó de algoz cortou um grito lacinante. Eu compreendi melhor que ninguém aquele grito amargo e forte, e o seu remorso, e o seu suor de sangue, e a sua angústia, o horror da sua sorte. Pois o que vive mais do que uma vida deve morrer mais do que uma morte. Não há ofício no dia que na forca um dentro de nós cumpra a sua sina, ou sente o capelão pálido à face, ou grande dor da alma domina, ou coisas que ninguém deve saber, ainda lhe valham na retina. Meio-dia era já quando vibrou o sino, o toque funerário. A cada qual espiando os guardas abrem a cela, a um passo tumultuário. Vamos descendo a ferro e a escada, livres do nosso inferno sedentário. Fomos andando ao ar suave de Deus, mas como dantes ninguém ia, pois faces brancas, uns, outros cinzentas, o medo nelas transluzia. Eu nunca vi ninguém olhar assim ansiosamente à luz do dia, eu nunca vi ninguém olhar assim, com tanto profundo sentimento, essa breve, essa estreita faixa azul que os presos chamam firmamento, e as nuvens têm cuidado ao longe no ar, felizes como o vento. Mas entre nós havia uns que marchavam cabisbaixos, à volta e viva, sabendo bem que a forca mereciam, pois a sua falta era excessiva. Mataram uma coisa morta e outro apenas uma coisa viva. O que peca de segunda vez acorda para a dor, uma alma dormente tira do seu sudário maculado e faz sangrar sangue vivente, e faz sangrar um jogo largo e forte, e faz sangrar inutilmente. Quais monos e trovões, vestes listadas, bizarramente por uma, seguimos silenciosos, dando a volta ao pátio escuro envolto em bruma. Seguimos silenciosos, dando a volta e ninguém disse coisa alguma. Seguimos silenciosos, dando a volta e a nossa mente oca e vazia, a memória fatal de coisas fúnebres, um vento fúnebre a trazia, e o horror que nos enfrentava a cada passo, e o terror bárbaro o seguia. Passam guardas de um lado para o outro, vigiando, espiando a horda dos brutos. Os seus uniformes novos de domingo brilham asseados, impolutos, mas a calo dos sapatos denuncia o que fizeram há minutos.
pois onde a cova tinha sido aberta não se notava a menor falha, só uma falha de terra e areia fofa junto da hórrida muralha, e um punhado de cal para servir ao pobre morto de mortalha. Ai! Mortalha de cal abrasadora, bem como pouca gente é que reclama, sob um pátio de cárcere e despido por mais triste e negra fama. Ele dorme com os pés acorrentados envolto num lençol de chama. E por tempo sem conta cal roerá a carne e os ossos desse irmão. À noite os ossos duros e de dia a carne mole em conspurcação. Comerá turno a turno a carne e os ossos, mas sem cessar o coração. 3 longos anos nada irão plantar neste local de desventura. Maldito ficará 3 longos anos, maninho estéril de secura. E olhará com assombro o céu azul, amargamente e sem censura. Pensam que o coração de quem matou tisna a semente dadivosa? Não! A terra de Deus é acolhedora, e mais que o homem generosa, mais rubra floriria a rosa rubra, e mais neve a nívea rosa. Brotar-lhe uma rosa cor de sangue da boca e branca, outra de peito, quem sabe? Tem Jesus estranhas vias e é estranho às vezes seu conceito? Fez outrora ante um papa abrir de flores, sem bordão, de um seu eleito? Mas nem as rosas vermelhas, nem de neve podem florir nestes terrenos. Só nos dão cacos, silex e pedras, só nos dão mágoas e venenos. A flor abranda o desespero aos simples, e é crime aqui sofrer de menos. Há jamais rosas brancas ou vermelhas, pétala a pétala, cairão sobre esta lama em que ele dorme unido ao muro hediondo da prisão, para lembrar que Jesus morreu por todos, a nós e aos outros que virão. Contudo, embora a terra tétrica, muralha envolta e cinja o férreo abraço, e o espírito de pés acorrentados não possa à noite errar o espaço, mas só chorar, nesta ímpia terra, morto de mágoa e de cansaço. E ele dorme em sossego malfeliz, ou dormirá dentro de pouco. Mas não mais, vendo o terror no pleno dia, sofre e receia e fica louco. Não mais. A negra pátria em que repousa não tem nem sol nem luar tampouco. Enforcaram-no, assim como uma fera. Nenhum sino dobrou na igreja, nem ao seu transido espírito trouxesse uma paz doce panfeja. Mas depressa o esconderam numa cova, onde a parede mais negreja. Despiram-no! Em seguida, onde o abandonaram e com sarcástico sorriso fitaram-lhe a garganta inflamada e púrpura. O olhar imóvel e indeciso envolveram na pó de uma mortalha brutos, torcendo-se de riso. Jamais o capelão se ajoelharia na sua cama que traduz a desonra, e jamais nela poria a triste bênção de uma cruz, visto ele herder pecado e ser os misos por quem veio morrer Jesus. Enfim, tudo acabou no reino escuro, e ele transpôs o limiar, a urna da piedade, uma partida há de por ele transbordar. Por ele chorarão todos os repróprios, por esses que sempre hão de chorar. Não sei se as leis são justas ou injustas, os pobres miseráveis ou só sabem que as mortalhas da prisão são altas, fortes e inolvidáveis.
E que um dia mais longo que um ano de dias infindáveis. Mas sei que as leis que o homem para o homem fez no seu ânimo iracundo, desde o primeiro que matou o irmão e deu início à dor do mundo, são peneiras que guardam joio vil e atiram fora o grão fecundo. E se também, assim como todos soubessem, que as paredes da prisão são feitas de tijolos de ignomínia e têm grades negras que são para Cristo como ver o homem trata barbaramente seu irmão. Grades de sua amável desfiguram o sol e raios triunfais. É melhor assim, escondam esse inferno, pois lá passam dias tais, que nem filho de Deus, nem filho do homem as deveria olhar jamais. Como planta daninha, o ato mais vil floresce bem no ar da cadeia. Só o que é bom no homem lá se perde, só o que é mau lá se granjeia. Há dentro um guarda, o desespero é a porta, a angústia fica da alcateia. Matam de fome as tímidas crianças que até choram de noite e de dia. Azorragam os fracos e os dementes, maltratam os velhos à porfia. Uns enlouquecem, todos pervertem, mas ninguém diz sua agonia. Cada célula estreita é uma latrina, escura, fétida e nojenta, um hálito mortal fecalizante, enxalucar-na pardacente. Tudo morre, a luxúria apenas vive e a humana máquina atormenta. A água suja e solobra que bebemos, lodo e imundície traz consigo, o pão amargo e escasso que nos dão, tem cal e gesso mais que trigo, e o sono sem dormir pedem desvario, que o tempo abrande o seu castigo. Embora em nós a fome, a sede lutem como a serpente em refrega, ninguém cuida em sustento. O que nos mata é quando desce a noite cega, sentir cada um no coração os blocos, o dia inteiro ele carrega. Com meia-noite dentro da alma e a cela num crepúsculo funerário, damos à manivela e esfiamos cordas em nosso inferno sedentário. E o silêncio é medonho como um sino a badalar num campário. Nunca uma voz amiga vem falar-nos, meiga num gesto humano e puro, o olhar que nos vigia no postigo é impiedoso, áspero e duro. Apodrecemos, a alma e o corpo em ruínas esquecidos, neste montouro. Arrastando os grilhões férreos da vida, vamos sozinhos, degradados. Um se maldiz, outro chora, e seguem em silêncio os mais desgraçados, que a divina lei suaviza e quebra os corações dos condenados. E cada um se quebra na prisão, é como aquela ânfora cheia que outrora se partiu, em seu tesouro Deus Jesus da Galileia, espargindo na casa do leproso o olor do nardo da Judeia. Feliz esse que parte o coração, e ganha a paz, ganha o amor, ganha, de outra forma pode libertar-se do pecado escravizador, e onde a não ser um coração partido entre Jesus Nosso Senhor, a morte, a garganta inflamada e púrpura, e olhar imóvel e indeciso, aguarda as suas mãos o bom ladrão, exaltaram ao paraíso. Deus não despreza os corações contritos, e é estranho às vezes o seu juízo. O homem da lei vestido de vermelho deu-lhe de vida 3 semanas para que a sua alma conciliar consigo e sem ideias ruins tiranas purificar
do sangue derramando das mãos, um dia desumanas. Ele purificou chorando sangue as rudes mãos dos instintos crus, pois só o sangue lava o próprio sangue e só o pranto bem conduz. E é a nódoa rubra de Caim transforma na branca auréola de Jesus. No cárcere de Riding, junto a um muro, a terra do opróbrio de ossos come, de um desgraçado envolto num sonário que afogueia e consome. É uma campa infamante, essa em que jaz, uma campa que não tem nome. E ai, até Jesus chamar os mortos, tranquilamente há de dizer. Inútil verter de lágrimas inúteis e dar suspiros e gemer. Ele matou aquilo que adorava. Teve, por isso, de morrer. No entanto, ouvi que cada um mata o que adora, seu amor, seu ideal, alguns com uma palavra de lisonja, outros com um frio olhar brutal, o covarde assassina dando um beijo, o bravo mata com um punhal.